Gonçalo, já passaram metade dos candidatos. Como é que está a ser a experiência até agora? Muito fixe, muito fixe. Já em Lisboa tinha sido espetacular, mas é incrível estes miúdos com 20 anos, com 21 anos, com 23 anos, estarem aqui a quererem conversar, muitos deles com uma humildade bestial, muitos deles com muito talento. Estou brutalmente ciumento. O que é que andei a fazer com os meus 22 anos? Podia estar na praia, não devia estar aqui. Onde é que andava o Miguel? Eles estão preparados para integrar o mercado de trabalho, os candidatos? Há de tudo. Há miúdos que têm... O mercado é muito grande. Há miúdos que têm potencial e energia para começar a estar à volta do mercado de trabalho, a aprender, a participar e a crescer. Há outros que têm ideias boas, quer de negócio, quer trazem coisas para cima da mesa. Eu acho que há tudo. Principalmente todos eles têm uma ótima atitude, se eu não estava aqui. E a esmagadora maioria tem talento, objetivamente. Já houve a vontade de manter algum destes candidatos debaixo de olho no futuro? Já. Eu em Lisboa... guardei dois contactos e liguei aqui a algumas pessoas, uma alta amiga que eu sei que tem projetos onde eles podem encaixar. Eu acho que vontade, é um bocadinho como filhos adotivos, não é? Vontade, pregava-os a todos, se houvesse dinheiro e espaço. Mas há aqui um ou dois que são, e que eu fiquei com contactos e que adorava ajudá-los a colaborar, porque acho que são pessoas que têm aqui, podem ter tropeçado em grandes ideias, e se eu puder ter um bocadinho nada a ver com isso, ficarei encantado. Portanto, sim. Obrigado.